Made in Brazil, my name is Marco, né? iPhone Brasil, meu nome é Marco, iPhone, sou do Brasil, né? Aqui é a terra da, o celeiro do mundo, onde existem sojas, milhos, né? Babaçu aí, ó, que tira essa folhagem aí, ó, serve para fazer vassoura, fazer muita coisa aí, ó. Dentre outros, hein? Esse pouquinho não lembra o que serve, mas ainda tem algum benefício também. Não pode ser o pó de mico, né? O pó de mico, quando eu era criança, tinha um colega que era bravo. Levava pra escola lá e jogava na gente, meu amigo, era tirado um coquinho, hein? Um coquinho desse aí. Ai, ai, era uma coisa de louco. Empiricava, coçava, não era fácil, né? Essa aqui é a BR-153. Parece mais uma BR destruída. O meteoro, né? Toda destruída. Queijo suíço. Na ida eu passei e a maioria dos buracos estavam abertos. Você está assistindo o vídeo que mostra neste momento a BR-153 às 15 horas. 46 minutos, 27 segundos, dia 7 de abril do ano 2019, município São Luís do Norte, próximo ao posto Tigrão, alguns metros deve estar, né? Alguns mil metros, né? Mas tá bom, pelo menos é bonito, eu acho bonita a BR com essa mata lateral aqui, ó, onde, aonde? Ela nos dá uma sombra, é um sanitário da emergência, né? Tira o vento que empurra os veículos, o vento vem cortando com tudo, absorve raios, né? Só que no Brasil, o pessoal, principalmente do Mato Grosso, Bahia também, desmatam, planam e plantam na área pública. Que é consistido de 40 metros do centro da pista, no caso da faixa, de qualquer das vias, para a direita e para a esquerda, 40 metros. A cerca ali não tem, mas até pelo menos não desmatou a área pública, né? É uma área pública, é área de refúgio, é área que a polícia pode construir, é área que o DENIT pode botar balança, então não é a área que precisa indenizar ninguém. Ele faz a rodovia. Se for cortar sua fazenda aí, você pode ter certeza que vai cortar e já calcula. A desapropriação já é feita automática com o cálculo da área de refúgio, área de benefícios e uso restrito do DENIT, né? Aí, então, a maioria dos lugares não tem. O pessoal vai, tira a cerca e passa para os dois lados, né? Outro comentário aqui, esse restaurante Roberto, você vai dar conta de manter isso aí. Ninguém consegue aguentar montar aquele restaurante, porque ele é um ginásio de esporte com uma telha de zinco, com calor de 50 graus deve estar lá dentro. Eu conheço ele tem mais de 20 anos, desde 1997, faz a conta. Há 19, são 22 anos que eu conheço esse prédio aí. Muitos já montaram restaurantes, etc, lanchonetes, nunca deram conta por causa da caloria. Aguentar ali tem que pegar, calcular 2 metros e 3 metros de altura, no máximo, dividir o telhado lá, fazer janelas que joguem fora o calor. Se quiser janela para entrar bicho, faz as grades. Então tá, tá aí posto Tigrão, ó. Um abraço ao dono do posto Tigrão. Esse caboclo é bacana. Conheci ele desde 2006, quer dizer. Eu comecei a viajar com nessa rota aqui, fazendo um transporte de cimento na Jordão Transportes. Ele sempre tratou bem os motoristas, né? Sentava junto com a gente para bater papo e ver televisão. Ele era dono da lanchonete, que era pititinha, e tinha arroz, bife e ovo. Hoje ele é o dono do posto. Como é que é as coisas?
porque soube cativar, né? Soube cativar o freguês, soube tratar bem os motoristas. Bacana, um abraço aí, Posto Tigrão, bacana. Tinha uma bacana também lá que atendia a gente. Era a funcionária mais antiga que tinha lá. Eu lembro dela novinha, mocinha, e hoje é uma senhora. Bacana. Tchau, tchau, gente. Com Deus. Vamos seguindo viagem. BR-153, Goiás, Brasil.